Bom dia, galera que acompanha meu canal. Tudo bom com vocês? Mais um dia de pescaria. E hoje a pescaria vai ser no Lago de Furnas. O lugar que eu tô aqui fica a uns 5 km da cidade de Alfenas, sentido Areado. É um camping na beira da rodovia. Já vou estar mostrando a placa. O Fuscão tá aí. O caiacão. Beleza? Aí, pessoal. Hoje eu tô vindo pescar os tucunaré e traíra da represa de Furnas. Eu vou estar já acomodando as coisinhas ali. Trouxe 5 modelos de isca. É o que eu tinha. Eu vou usar com tetemanha e macete que eu tiver. E é isso aí. O importante é isso aqui, ó. Essa paz, essa tranquilidade. O peixe é consequência. Hoje estou aqui no Lago de Furnas. Vim atrás dos tucunaré, das traíras. Dia começando. Os pescadores já na beirada ali, pegando os peixinhos. E é isso aí, galera. O equipamentinho que eu vou estar usando hoje é o mesmo da semana passada. Uma varinha da Maruri. Na carretilhinha da Marine Sport Titan, uma linha 0,26 mm. E vou estar usando meia água, superfície e spinner, beleza? Vou estar começando agora uns arremessinhos. Qualquer coisinha eu volto a gravar com vocês, beleza? Atrás do tucunaré, tem umas traíras. Aqui eu tô vendo os peixinhos que vai lá. Isso aí, vamos lá. Aí, galera, que tristeza. Coitado do patinho. É um casal. Um infelizmente não sobreviveu. Consegui salvar o outro, infelizmente não salvou, gente. É, vamos pensar certinho, gente. Esse pescador, antes de pôr uma rede, olha pra você ver. Olha que perdeu o macho, a fêmea. O bichinho ficou sozinho. É isso aí, galera. Aí, pessoal, a patinha indo embora sozinho, sem o parceirinho. Aí, que tristeza. Aí, pessoal, pescaria também devagar.
Estou com na areia, não tô querendo subir, tô pescando na meia água, na superfície. Agora eu tô com uma. Com uma zarinha. Isso. Da Strike Pro. Skin é muito boa. Isso aí. Continuar arremessando. E aí, pessoal, tô chegando aqui no braço da natureza. Vou arriscar um aqui. Tem uns peixinhos pulando lá na frente. A pescaria de manhã teve devagar, não saiu nada. O caiacão aí, ó. O pessoal do outro lado ali. O pessoal pescando. Estão pegando muito lambari, muito piauzinho. Muito lambari, muito piauzinho. É isso aí, galera. É a pescaria no Lago de Furnas. É, olha o chorãozinho. Já dá um card. Tá. Ele está muito pulando, tô com pra cima. Na caída. Colega meu, que eu jogo na boca dele, eu sei onde ele tá. Então, não levou 10 segundos aí agora? É, mas é assim que eu pego mesmo, toda vez. E lá pro lado do senhor tem rio lá? Tem rio, meu putaria. É, né? Ah, rio nosso lá, tem não. Pô, encostou um peixe grande. Pessoal, ali. Uma pausa na pescaria. Tô tomando uma coça da isca artificial. Até agora não consegui pegar nada. Mas isso é o que vale a pescaria. Tô aqui esquentando meu almocinho, uma sombrinha, carrinho acomodado. O campo é muito organizado, galera. Olha pra vocês, o
dormitório lá atrás, ó. Tem um tanto de dormitório naquele estilo. A represa de Furnas. O caiaque tá lá embaixo. E é isso aí, pessoal. Vou almoçar, descansar um pouco. Depois, na parte da tarde, eu volto a tentar mais uns peixinhos, beleza? É isso aí. Pessoal, não sei se tá dando pra pegar legal. Vou mudar a tática de pesca. Eu tirei artificial. Pus um líder 0,70. Um anzolzão reforçado. E vou usar lambari. Pessoal, a pescaria hoje não tá boa, não consegui tirar nada ainda, não consegui mostrar nada de peixe pra vocês, então eu queria estar dando uma pausa pra tá mostrando o meu caiaque pra vocês. Pra quem quer iniciar essa pescaria, eu aconselho, viu? Muita gente tem medo, fica meio ressabiado com medo de ser instável, sabe, balançar muito, e é totalmente o contrário. O caiaque é muito estável, o meu é um caimã 100, um caimã 100 da Hidro 2. O que que é o caiaque em si? Ele consiste aqui de uma alça de transporte, suporte para a ponta da vara, para caso você queira acomodar quanto rema, você põe aqui uma tampa de inspeção na frente, uma tampa de inspeção muito bem vedada, não entra água. Aqui são os fincapés para você estar regulando a distância da perna na remada. Agora eu tô com a cadeirinha mais alta. A cadeirinha tem dois níveis. Nível alto para pescar. E o nível mais baixo para estar remando. Esse sistema serve para escoar a água dele. Aqui no centro dele, ele possui mais uma tampa de inspeção, onde eu guardo anzol, poita. E aqui atrás o bagageiro, que acomoda muita coisa. Geralmente eu trago uma caixa de isopor, uma caixa velada para um alimento, sabe? Um lanche, um café, um galão de água, garrafinha de café. Mas a caixa de isopor hoje não tá aqui, mas acomoda certinho. A bolsa para guardar a minha câmera. Do lado ele possui duas bolsas, duas telas na verdade, né, que serve para estar guardando estojo de isca. Do outro lado também eu adaptei um suportinho para pôr a câmera, meio xing ling, mas tá valendo. E ali outro suportinho que eu adaptei na frente pra pôr a câmera também. Ele possui esses dois trilhos pra tá colocando um suporte de vara
Eu acho que é da marca da Hydro ou outra marca, mas eu sei que tem um suporte próprio pra isso. Então, como vocês podem ver, dá uma geral. Esse aqui é o Lago de Furnas, nas extremidades da cidade de Alfenas. Eu vim pra tá tentando pegar Tucunaré e Traíra, mas infelizmente não saiu nada até agora. E eu tive a proeza de quebrar a ponta da vara enquanto eu remava, infelizmente. Mas é isso aí, galera. Pescaria, assim, é surpresa, é diversão. O lugar que eu achei que ia ter mais ação, mas infelizmente, como em todos os outros lugares que eu tenho ido, tá muito batido. Vocês podem ver que tem muita rede. Infelizmente, eu socorri hoje um casalzinho de paturi, né? A gente chama aqui, que é o patinho d'água. Um casal, a fêmea ou o macho, um engastalhou na rede, infelizmente não sobreviveu, o outro... Tive a graça de Deus de conseguir libertar. Mas é isso aí, pessoal. Terminando mais esse dia de pesca. Hoje, infelizmente, ficou só a paisagem. Não saiu peixe. Mas o que vale é isso. Queria estar agradecendo a todos vocês que estão acompanhando o canal, que estão comentando, que estão procurando dica e passando para mim também conhecimento. Da região, os peixes costumam pegar. Sempre eu gosto de estar discutindo isso com a galera que comenta nos vídeos, nos inscritos. E é isso aí. Se você passou pelo canal, gostou, se inscreva-se, dê seu like, acompanhe vídeo toda semana. Eu quero estar mostrando coisas diferentes agora, voltar a fazer a parte da ceva, que é uma pescaria que eu sempre gostei e graças a Deus eu domino ela bem. Muito mais que a arte da artificial. Infelizmente hoje não foi pra mim o dia, mas tá bom, a gente tá aqui pra isso mesmo. Então semana que vem eu vou estar pescando no rio, prometo, um vídeo muito bom, muito produtivo, com muito peixe, porque eu tô devendo pra vocês, né? Já faz 3 vídeos que eu posto que não sai peixe. Saiu mandi, mas é isso aí. Beleza?